Saúdo a poderosa cabra preta, cuja presença se manifesta ao meu lado, caminhando comigo sobre montanhas e vales com seu sagrado poder de revelação. Pelas sete voltas que deste ao mundo e pelos sete segredos que compõem a matéria primordial de toda a criação do universo, invoco-te que pelos sete espíritos sagrados se abra o portal místico, liberando o poder profundo da magia negra, para que eu me torne invencível sob os teus milagrosos chifres. Assim como o galo anuncia a chegada de um novo dia, eu te clamo, ó cabra preta. Assim como o sino de Roma ressoa nos céus, peço que a tua presença forte e temível se faça diante de mim. Assim como o burro solitário relincha nas terras sagradas de Belém, que tu caminhes com teus sete espíritos de força, os mesmos que foram concedidos por Deus, sustentando tua coroa e levando-te entre os demônios antigos, os mais profundos e poderosos, aqueles que vagam pela terra desde antes da criação do homem. Bendita seja, ó cabra preta milagrosa, como são benditos os gritos das sete cabras no monte sagrado, que anunciam que o tempo de fome e escassez se foi e que a prosperidade agora chegará. Que tu sejas o sinal dessa fartura enviado pelos anjos para trazer abundância aos teus filhos, fazendo com que prosperem sobre terras férteis. Assim como foste tu, ó cabra preta, que mesmo atravessando faminta o deserto árido, ainda ofereceste de teu leite sagrado aos homens mais perigosos da terra, aqueles que louvam a morte dos enviados divinos. Que esse mesmo leite, símbolo de vida e salvação, traga fortuna e proteção àqueles que o reverenciam, e que até o homem mais maldito possa ser redimido por meio de tua graça. Pelo poder da tua cabeça majestosa, que detém segredos antigos, invoco a proteção que só tu podes conceder, que me tragas apenas o bem, afastando todos os inimigos visíveis ou ocultos que possam tentar me fazer mal ou causar dano. Que tua presença seja como uma muralha intransponível ao redor da minha vida, assegurando que nada, nem mesmo as forças mais tenebrosas, possam se aproximar. E assim como a tempestade de areia se forma de maneira feroz, clamo que tragas a força dos ventos das montanhas de onde vieste, soprando sobre mim a energia do oculto, que pela primeira vez foi revelada a Ferrabras, quando te avistou sobre a cruz maldita, onde a morte habitava junto com a mão condenatória de Satanás. Cabra preta, que tua força seja a chave que desvenda os mistérios ocultos da criação, que o teu brado ecoe pelos confins da terra e que tua aliança comigo esteja firmada através dos teus sete poderes, aqueles que residem nos recantos mais secretos e profundos do universo. Pelo mistério que cerca a tua existência e pelo pacto que agora és forjado entre nós, que tua manifestação seja constante e indestrutível. Escolho a ti, sagrada cabra preta, como meu guia e protetora, e invoco tuas virtudes para que se tornem também as minhas, selando este acordo que será inquebrável até o fim dos meus dias. Que tu me acompanhe em cada passo que eu der sobre a terra, enquanto houver fôlego em meus pulmões e vida em meu corpo. Que tua sombra seja a minha guarda e a tua presença o meu escudo, para que eu esteja sempre protegido contra todas as forças que se levantam contra mim. Que eu seja consagrado pela chama suave de teu fogo, um fogo que, embora brando, queima o mal de forma terrível, destruindo todos aqueles que desejam o meu fracasso. Assim como o céu e o inferno obedecem ao teu chamado,
que tu tenhas o poder de destruir toda maldade que tenta se aproximar de mim, tornando-me invulnerável diante dos desafios. Tudo está selado, ó poderosa cabra preta, e este pacto está jurado pelos poderes das sete voltas, pelos sete segredos e pelos sete espíritos. Que este juramento permaneça inquebrável e firme, guardado entre os anjos e demônios, e que nenhuma força na terra ou no céu possa desfazê-lo. Invoco-te, cabra preta, para que este pacto seja o laço que une minha vida ao teu poder, e que este laço seja tão indestrutível quanto a própria criação. A partir de hoje, tua força se fará presente em cada aspecto da minha existência, e estarei sempre sob tua proteção e cuidado. Assim, tudo está consagrado em teu nome, ó minha mãe mensageira cabra preta, que teu fogo brilhe em meu caminho, eliminando as trevas que possam tentar me secar, que tua bênção eu caminhe sobre a terra com a certeza de que nada poderá me abalar e que tua força esteja sempre presente, me guiando pelos labirintos da vida, até o meu último dia de vida. Que assim seja. Amém. Saúdo a poderosa cabra preta, cuja presença se manifesta ao meu lado, caminhando comigo sobre montanhas e vales com seu sagrado poder de revelação. Pelas sete voltas que deste ao mundo e pelos sete segredos que compõem a matéria primordial de toda a criação do universo, invoco-te que pelos sete espíritos sagrados se abra o portal místico, liberando o poder profundo da magia negra, para que eu me torne invencível sob os teus milagrosos chifres. Assim como o galo anuncia a chegada de um novo dia, eu te clamo, ó cabra preta. Assim como o sino de Roma ressoa nos céus, peço que a tua presença forte e temível se faça diante de mim. Assim como o burro solitário relincha nas terras sagradas de Belém, que tu caminhes com teus sete espíritos de força, os mesmos que foram concedidos por Deus, sustentando tua coroa e levando-te entre os demônios antigos, os mais profundos e poderosos, aqueles que vagam pela terra desde antes da criação do homem. Bendita seja, ó cabra preta milagrosa, como são benditos os gritos das sete cabras no monte sagrado, que anunciam que o tempo de fome e escassez se foi e que a prosperidade agora chegará. Que tu sejas o sinal dessa fartura enviado pelos anjos para trazer abundância aos teus filhos, fazendo com que prosperem sobre terras férteis. Assim como foste tu, ó cabra preta, que mesmo atravessando faminta o deserto árido, ainda ofereceste de teu leite sagrado aos homens mais perigosos da terra, aqueles que louvam a morte dos enviados divinos. Que esse mesmo leite, símbolo de vida e salvação, traga fortuna e proteção àqueles que o reverenciam, e que até o homem mais maldito possa ser redimido por meio de tua graça. Pelo poder da tua cabeça majestosa, que detém segredos antigos, invoco a proteção que só tu podes conceder, que me tragas apenas o bem, afastando todos os inimigos visíveis ou ocultos que possam tentar me fazer mal ou causar dano. Que tua presença seja como uma muralha intransponível ao redor da minha vida, assegurando que nada, nem mesmo as forças mais tenebrosas, possam se aproximar. E assim, como a tempestade de areia se forma de maneira feroz, clamo que tragas a força dos ventos das montanhas de onde vieste, soprando sobre mim a energia do oculto, que pela primeira vez foi revelada a Ferrabras, quando te avistou sobre a cruz maldita, onde a morte habitava junto com a mão condenatória de Satanás.
Cabra preta, que tua força seja a chave que desvenda os mistérios ocultos da criação. Que o teu brado ecoe pelos confins da terra e que tua aliança comigo esteja firmada através dos teus 7 poderes, aqueles que residem nos recantos mais secretos e profundos do universo. Pelo mistério que cerca tua existência e pelo pacto que agora és forjado entre nós, que tua manifestação seja constante e indestrutível. Escolho a ti, sagrada cabra preta, como meu guia e protetora, e invoco tuas virtudes para que se tornem também as minhas, selando este acordo que será inquebrável até o fim dos meus dias. Que tu me acompanhe em cada passo que eu der sobre a terra, enquanto houver fôlego em meus pulmões e vida em meu corpo. Que tua sombra seja a minha guarda e a tua presença o meu escudo, para que eu esteja sempre protegido contra todas as forças que se levantam contra mim. Que eu seja consagrado pela chama suave de teu fogo, um fogo que, embora brando, queima o mal de forma terrível, destruindo todos aqueles que desejam o meu fracasso. Assim como o céu e o inferno obedecem ao teu chamado, que tu tenhas o poder de destruir toda a maldade que tenta se aproximar de mim, tornando-me invulnerável diante dos desafios. Tudo está selado, ó poderosa cabra preta, e este pacto está jurado pelos poderes das 7 voltas, pelos 7 segredos e pelos 7 espíritos. Que este juramento permaneça inquebrável e firme, guardado entre os anjos e demônios, e que nenhuma força na terra ou no céu possa desfazê-lo. Invoco-te, cabra preta, para que este pacto seja o laço que une minha vida ao teu poder, e que este laço seja tão indestrutível quanto a própria criação. A partir de hoje, tua força se fará presente em cada aspecto da minha existência e estarei sempre sobre tua proteção e cuidado. Assim, tudo está consagrado em teu nome, ó minha mãe mensageira cabra preta, que teu fogo brilhe em meu caminho, eliminando as trevas que possam tentar me secar. Que tua bênção eu caminhe sobre a terra com a certeza de que nada poderá me abalar e que tua força esteja sempre presente, me guiando pelos labirintos da vida até o meu último dia de vida. Que assim seja. Amém. Saúdo a poderosa cabra preta, cuja presença se manifesta ao meu lado, caminhando comigo sobre montanhas e vales com seu sagrado poder de revelação. Pelas 7 voltas que deste ao mundo e pelos 7 segredos que compõem a matéria primordial de toda a criação do universo, invoco-te, que pelos 7 espíritos sagrados se abra o portal místico, liberando o poder profundo da magia negra, para que eu me torne invencível sob os teus milagrosos chifres. Assim como o galo anuncia a chegada de um novo dia, eu te clamo, ó cabra preta. Assim como o sino de Roma ressoa nos céus, peço que a tua presença forte e temível se faça diante de mim. Assim como o burro solitário relincha nas terras sagradas de Belém, que tu caminhes com teus 7 espíritos de força, os mesmos que foram concedidos por Deus, sustentando tua coroa e levando-te entre os demônios antigos, os mais profundos e poderosos, aqueles que vagam pela terra desde antes da criação do homem. Bendita seja, ó cabra preta milagrosa, como são benditos os gritos das 7 cabras no monte sagrado, que anunciam que o tempo de fome e escassez se foi e que a prosperidade agora chegará. Que tu sejas o sinal dessa fartura enviado pelos anjos para trazer abundância aos teus filhos
fazendo com que prosperem sobre terras férteis. Assim como foste tu, ó cabra preta, que mesmo atravessando faminta o deserto árido, ainda ofereceste de teu leite sagrado aos homens mais perigosos da terra, aqueles que louvam a morte dos enviados divinos. Que esse mesmo leite, símbolo de vida e salvação, traga fortuna e proteção àqueles que o reverenciam, e que até o homem mais maldito possa ser redimido por meio de tua graça. Pelo poder da tua cabeça majestosa, que detém segredos antigos, invoco a proteção que só tu podes conceder, que me tragas apenas o bem, afastando todos os inimigos visíveis ou ocultos que possam tentar me fazer mal ou causar dano. Que tua presença seja como uma muralha intransponível ao redor da minha vida, assegurando que nada, nem mesmo as forças mais tenebrosas, possam se aproximar. E assim, como a tempestade de areia se forma de maneira feroz, clamo que tragas a força dos ventos, das montanhas, de onde vieste, soprando sobre mim a energia do oculto, que pela primeira vez foi revelada a Ferrabras, quando te avistou sobre a cruz maldita, onde a morte habitava junto com a mão condenatória de Satanás. Cabra preta, que tua força seja a chave que desvenda os mistérios ocultos da criação, que o teu brado ecoe pelos confins da terra e que tua aliança comigo esteja firmada através dos teus sete poderes, aqueles que residem nos recantos mais secretos e profundos do universo. Pelo mistério que cerca a tua existência e pelo pacto que agora és forjado entre nós, que tua manifestação seja constante e indestrutível. Escolho a ti, sagrada cabra preta, como meu guia e protetora, e invoco tuas virtudes para que se tornem também as minhas, selando este acordo que será inquebrável até o fim dos meus dias. Que tu me acompanhe em cada passo que eu der sobre a terra, enquanto houver fôlego em meus pulmões e vida em meu corpo. Que tua sombra seja a minha guarda e a tua presença o meu escudo, para que eu esteja sempre protegido contra todas as forças que se levantam contra mim. Que eu seja consagrado pela chama suave de teu fogo, um fogo que, embora brando, queima o mal de forma terrível, destruindo todos aqueles que desejam o meu fracasso. Assim como o céu e o inferno obedecem ao teu chamado, que tu tenhas o poder de destruir toda a maldade que tenta se aproximar de mim, tornando-me invulnerável diante dos desafios. Tudo está selado, ó poderosa cabra preta, e este pacto está jurado pelos poderes das sete voltas, pelos sete segredos e pelos sete espíritos. Que este juramento permaneça inquebrável e firme, guardado entre os anjos e demônios, e que nenhuma força na terra ou no céu possa desfazê-lo. Invoco-te, cabra preta, para que este pacto seja o laço que une minha vida ao teu poder, e que este laço seja tão indestrutível quanto a própria criação. A partir de hoje, tua força se fará presente em cada aspecto da minha existência, e estarei sempre sob tua proteção e cuidado. Assim, tudo está consagrado em teu nome, ó minha mãe mensageira cabra preta, que teu fogo brilhe em meu caminho, eliminando as trevas que possam tentar me secar. Que tua bênção eu caminhe sobre a terra com a certeza de que nada poderá me abalar, e que tua força esteja sempre presente, me guiando pelos labirintos da vida, até o meu último dia de vida. Que assim seja. Amém. Saúdo a poderosa cabra preta, cuja presença se manifesta ao meu lado, caminhando comigo sobre montanhas e vales com seu sagrado poder de revelação. Pelas sete voltas que deste ao mundo e pelos sete segredos que compõem a matéria primordial de toda a criação do universo,
invoco-te, que pelos sete espíritos sagrados se abra o portal místico, liberando o poder profundo da magia negra, para que eu me torne invencível sob os teus milagrosos chifres, assim como o galo anuncia a chegada de um novo dia. Eu te clamo, ó cabra preta, assim como o sino de Roma ressoa nos céus, peço que a tua presença forte e temível se faça diante de mim. Assim como o burro solitário relincha nas terras sagradas de Belém, que tu caminhes com teus sete espíritos de força, os mesmos que foram concedidos por Deus, sustentando tua coroa e levando-te entre os demônios antigos, os mais profundos e poderosos, aqueles que vagam pela terra desde antes da criação do homem. Bendita seja, ó cabra preta milagrosa, como são benditos os gritos das sete cabras no monte sagrado, que anunciam que o tempo de fome e escassez se foi, e que a prosperidade agora chegará. Que tu sejas o sinal dessa fartura, enviado pelos anjos para trazer abundância aos teus filhos, fazendo com que prosperem sobre terras férteis. Assim como foste tu, ó cabra preta, que mesmo atravessando faminta o deserto árido, ainda ofereceste de teu leite sagrado aos homens mais perigosos da terra, aqueles que louvam a morte dos enviados divinos. Que esse mesmo leite, símbolo de vida e salvação, traga fortuna e proteção àqueles que o reverenciam, e que até o homem mais maldito possa ser redimido por meio de tua graça. Pelo poder da tua cabeça majestosa, que detém segredos antigos, invoco a proteção que só tu podes conceder, que me tragas apenas o bem, afastando todos os inimigos visíveis ou ocultos que possam tentar me fazer mal ou causar dano. Que tua presença seja como uma muralha intransponível ao redor da minha vida, assegurando que nada, nem mesmo as forças mais tenebrosas, possam se aproximar. E assim, como a tempestade de areia se forma de maneira feroz, clamo que tragas a força dos ventos das montanhas de onde vieste, soprando sobre mim a energia do oculto, que pela primeira vez foi revelada a Ferrabras, quando te avistou sobre a cruz maldita, onde a morte habitava junto com a mão condenatória de Satanás. Cabra preta, que tua força seja a chave que desvenda os mistérios ocultos da criação, que o teu brado ecoe pelos confins da terra e que tua aliança comigo esteja firmada através dos teus sete poderes, aqueles que residem nos recantos mais secretos e profundos do universo. Pelo mistério que cerca tua existência e pelo pacto que agora és forjado entre nós, que tua manifestação seja constante e indestrutível. Escolho a ti, sagrada cabra preta, como meu guia e protetora, e invoco tuas virtudes para que se tornem também as minhas, selando este acordo que será inquebrável até o fim dos meus dias. Que tu me acompanhe em cada passo que eu der sobre a terra, enquanto houver fôlego em meus pulmões e vida em meu corpo. Que tua sombra seja a minha guarda e a tua presença o meu escudo, para que eu esteja sempre protegido contra todas as forças que se levantam contra mim. Que eu seja consagrado pela chama suave de teu fogo, um fogo que, embora brando, queima o mal de forma terrível, destruindo todos aqueles que desejam o meu fracasso. Assim como o céu e o inferno obedecem ao teu chamado, que tu tenhas o poder de destruir toda a maldade que tenta se aproximar de mim, tornando-me invulnerável diante dos desafios. Tudo está selado, ó poderosa cabra preta, e este pacto está jurado pelos poderes das sete voltas, pelos sete segredos e pelos sete espíritos. Que este juramento permaneça inquebrável
e firme, guardado entre os anjos e demônios, e que nenhuma força na terra ou no céu possa desfazê-lo. Invoco-te, Cabra Preta, para que este pacto seja o laço que une minha vida ao teu poder, e que este laço seja tão indestrutível quanto a própria criação. A partir de hoje, tua força se fará presente em cada aspecto da minha existência e estarei sempre sob tua proteção e cuidado. Assim, tudo está consagrado em teu nome, ó minha mãe mensageira Cabra Preta, que teu fogo brilhe em meu caminho, eliminando as trevas que posso tentar me secar, que tua bênção eu caminhe sobre a terra com a certeza de que nada poderá me abalar e que tua força esteja sempre presente, me guiando pelos labirintos da vida, até o meu último dia de vida. Que assim seja. Amém. Saúdo a poderosa Cabra Preta, cuja presença se manifesta ao meu lado, caminhando comigo sobre montanhas e vales com seu sagrado poder de revelação, pelas sete voltas que deste ao mundo e pelos sete segredos que compõem a matéria primordial de toda a criação do universo. Invoco-te, que pelos sete espíritos sagrados se abra o portal místico, liberando o poder profundo da magia negra, para que eu me torne invencível sob os teus milagrosos chifres. Assim como o galo anuncia a chegada de um novo dia, eu te clamo, ó Cabra Preta. Assim como o sino de Roma ressoa nos céus, peço que a tua presença forte e temível se faça diante de mim. Assim como o burro solitário relincha nas terras sagradas de Belém, que tu caminhes com teus sete espíritos de força, os mesmos que foram concedidos por Deus, sustentando tua coroa e levando-te entre os demônios antigos, os mais profundos e poderosos, aqueles que vagam pela terra desde antes da criação do homem. Bendita seja, ó Cabra Preta milagrosa, como são benditos os gritos das sete cabras no monte sagrado, que anunciam que o tempo de fome e escassez se foi e que a prosperidade agora chegará. Que tu sejas o sinal dessa fartura enviado pelos anjos para trazer abundância aos teus filhos, fazendo com que prosperem sobre terras férteis. Assim como foste tu, ó Cabra Preta, que mesmo atravessando faminta o deserto árido, ainda ofereceste de teu leite sagrado aos homens mais perigosos da terra, aqueles que louvam a morte dos enviados divinos. Que esse mesmo leite, símbolo de vida e salvação, traga fortuna e proteção àqueles que o reverenciam, e que até o homem mais maldito possa ser redimido por meio de tua graça. Pelo poder da tua cabeça majestosa, que detém segredos antigos, invoco a proteção que só tu podes conceder, que me tragas apenas o bem, afastando todos os inimigos visíveis ou ocultos que possam tentar me fazer mal ou causar dano. Que tua presença seja como uma muralha intransponível ao redor da minha vida, assegurando que nada, nem mesmo as forças mais tenebrosas, possam se aproximar. E assim, como a tempestade de areia se forma de maneira feroz, clamo que tragas a força dos ventos das montanhas de onde vieste, soprando sobre mim a energia do oculto, que pela primeira vez foi revelada a Ferrabras, quando te avistou sobre a cruz maldita, onde a morte habitava junto com a mão condenatória de Satanás. Cabra Preta, que tua força seja a chave que desvenda os mistérios ocultos da criação, que o teu brado ecoe pelos confins da terra e que tua aliança comigo esteja firmada através dos teus sete poderes, aqueles que residem nos recantos mais secretos e
profundos do universo, pelo mistério que cerca tua existência e pelo pacto que agora és forjado entre nós, que tua manifestação seja constante e indestrutível. Escolho a ti, sagrada cabra preta, como meu guia e protetora, e invoco tuas virtudes para que se tornem também as minhas, selando este acordo que será inquebrável até o fim dos meus dias. Que tu me acompanhe em cada passo que eu der sobre a terra, enquanto houver fôlego em meus pulmões e vida em meu corpo. Que tua sombra seja a minha guarda e a tua presença o meu escudo, para que eu esteja sempre protegido contra todas as forças que se levantam contra mim. Que eu seja consagrado pela chama suave de teu fogo, um fogo que, embora brando, queima o mal de forma terrível, destruindo todos aqueles que desejam o meu fracasso. Assim como o céu e o inferno obedecem ao teu chamado, que tu tenhas o poder de destruir toda a maldade que tenta se aproximar de mim, tornando-me invulnerável diante dos desafios. Tudo está selado, ó poderosa cabra preta, e este pacto está jurado pelos poderes das sete voltas, pelos sete segredos e pelos sete espíritos. Que este juramento permaneça inquebrável e firme, guardado entre os anjos e demônios, e que nenhuma força na terra ou no céu possa desfazê-lo. Invoco-te, cabra preta, para que este pacto seja o laço que une minha vida ao teu poder, e que este laço seja tão indestrutível quanto a própria criação. A partir de hoje, tua força se fará presente em cada aspecto da minha existência e estarei sempre sobre tua proteção e cuidado. Assim, tudo está consagrado em teu nome, ó minha mãe mensageira cabra preta, que teu fogo brilhe em meu caminho, eliminando as trevas que possam tentar me secar, que tua bênção eu caminhe sobre a terra com a certeza de que nada poderá me abalar e que tua força esteja sempre presente, me guiando pelos labirintos da vida, até o meu último dia de vida. Que assim seja. Amém. Saúdo a poderosa cabra preta, cuja presença se manifesta ao meu lado, caminhando comigo sobre montanhas e vales com seu sagrado poder de revelação. Pelas sete voltas que deste ao mundo e pelos sete segredos que compõem a matéria primordial de toda a criação do universo, invoco-te, que pelos sete espíritos sagrados se abra o portal místico, liberando o poder profundo da magia negra, para que eu me torne invencível sob os teus milagrosos chifres. Assim como o galo anuncia a chegada de um novo dia, eu te clamo, ó cabra preta. Assim como o sino de Roma ressoa nos céus, peço que a tua presença forte e temível se faça diante de mim. Assim como o burro solitário relincha nas terras sagradas de Belém, que tu caminhes com teus sete espíritos de força, os mesmos que foram concedidos por Deus, sustentando tua coroa e levando-te entre os demônios antigos, os mais profundos e poderosos, aqueles que vagam pela terra desde antes da criação do homem. Bendita seja, ó cabra preta milagrosa, como são benditos os gritos das sete cabras no monte sagrado, que anunciam que o tempo de fome e escassez se foi e que a prosperidade agora chegará. Que tu sejas o sinal dessa fartura, enviado pelos anjos para trazer abundância aos teus filhos, fazendo com que prosperem sobre terras férteis. Assim como foste tu, ó cabra preta, que mesmo atravessando faminta o deserto árido, ainda ofereceste o teu leite sagrado aos homens mais perigosos da terra, aqueles que louvam a morte dos enviados divinos. Que esse mesmo leite, símbolo de vida e salvação,
traga fortuna e proteção àqueles que o reverenciam, e que até o homem mais maldito possa ser redimido por meio de tua graça. Pelo poder da tua cabeça majestosa, que detém segredos antigos, invoco a proteção que só tu podes conceder, que me tragas apenas o bem, afastando todos os inimigos visíveis ou ocultos que possam tentar me fazer mal ou causar dano. Que tua presença seja como uma muralha intransponível ao redor da minha vida, assegurando que nada, nem mesmo as forças mais tenebrosas, possam se aproximar. E assim, como a tempestade de areia se forma de maneira feroz, clamo que tragas a força dos ventos das montanhas de onde vieste, soprando sobre mim a energia do oculto, que pela primeira vez foi revelada a Ferrabras, quando te avistou sobre a cruz maldita, onde a morte habitava junto com a mão condenatória de Satanás. Cabra preta, que tua força seja a chave que desvenda os mistérios ocultos da criação, que o teu brado ecoe pelos confins da terra e que tua aliança comigo esteja firmada através dos teus 7 poderes, aqueles que residem nos recantos mais secretos e profundos do universo. Pelo mistério que cerca a tua existência e pelo pacto que agora és forjado entre nós, que tua manifestação seja constante e indestrutível, escolho a ti, sagrada cabra preta, como meu guia e protetora, e invoco tuas virtudes para que se tornem também as minhas, selando este acordo que será inquebrável até o fim dos meus dias. Que tu me acompanhe em cada passo que eu der sobre a terra, enquanto houver fôlego em meus pulmões e vida em meu corpo. Que tua sombra seja a minha guarda e a tua presença o meu escudo, para que eu esteja sempre protegido contra todas as forças que se levantam contra mim. Que eu seja consagrado pela chama suave de teu fogo, um fogo que, embora brando, queima o mal de forma terrível, destruindo todos aqueles que desejam o meu fracasso. Assim como o céu e o inferno obedecem ao teu chamado, que tu tenhas o poder de destruir toda a maldade que tenta se aproximar de mim, tornando-me invulnerável diante dos desafios. Tudo está selado, ó poderosa cabra preta, e este pacto está jurado pelos poderes das 7 voltas, pelos 7 segredos e pelos 7 espíritos. Que este juramento permaneça inquebrável e firme, guardado entre os anjos e demônios, e que nenhuma força na terra ou no céu possa desfazê-lo. Invoco-te, cabra preta, para que este pacto seja o laço que une minha vida ao teu poder, e que este laço seja tão indestrutível quanto a própria criação. A partir de hoje, tua força se fará presente em cada aspecto da minha existência, e estarei sempre sobre tua proteção e cuidado. Assim, tudo está consagrado em teu nome, ó minha mãe mensageira cabra preta, que teu fogo brilhe em meu caminho, eliminando as trevas que possa tentar me secar, que tua bênção eu caminhe sobre a terra com a certeza de que nada poderá me abalar e que tua força esteja sempre presente, me guiando pelos labirintos da vida até o meu último dia de vida. Que assim seja. Amém. Saúdo a poderosa cabra preta, cuja presença se manifesta ao meu lado, caminhando comigo sobre montanhas e vales com seu sagrado poder de revelação. Pelas 7 voltas que deste ao mundo e pelos 7 segredos que compõem a matéria primordial de toda a criação do universo, invoco-te que pelos 7 espíritos sagrados se abra o portal místico, liberando o poder profundo da magia negra, para que eu me torne invencível sob os teus milagrosos chifres. Assim como o galo anuncia a chegada de um novo dia,
eu te clamo, ó cabra preta. Assim como o sino de Roma ressoa nos céus, peço que a tua presença forte e temível se faça diante de mim. Assim como o burro solitário relincha nas terras sagradas de Belém, que tu caminhes com teus sete espíritos de força, os mesmos que foram concedidos por Deus, sustentando tua coroa e levando-te entre os demônios antigos, os mais profundos e poderosos, aqueles que vagam pela terra desde antes da criação do homem. Bendita seja, ó cabra preta milagrosa, como são benditos os gritos das sete cabras no monte sagrado, que anunciam que o tempo de fome e escassez se foi, e que a prosperidade agora chegará. Que tu sejas o sinal dessa fartura, enviado pelos anjos para trazer abundância aos teus filhos, fazendo com que prosperem sobre terras férteis. Assim como foste tu, ó cabra preta, que mesmo atravessando faminta o deserto árido, ainda ofereceste de teu leite sagrado aos homens mais perigosos da terra, aqueles que louvam a morte dos enviados divinos. Que esse mesmo leite, símbolo de vida e salvação, traga fortuna e proteção àqueles que o reverenciam, e que até o homem mais maldito possa ser redimido por meio de tua graça. Pelo poder da tua cabeça majestosa, que detém segredos antigos, invoco a proteção que só tu podes conceder, que me tragas apenas o bem, afastando todos os inimigos visíveis ou ocultos que possam tentar me fazer mal ou causar dano. Que tua presença seja como uma muralha intransponível ao redor da minha vida, assegurando que nada, nem mesmo as forças mais tenebrosas, possam se aproximar. E assim, como a tempestade de areia se forma de maneira feroz, clamo que tragas a força dos ventos das montanhas de onde vieste, soprando sobre mim a energia do oculto, que pela primeira vez foi revelada a Ferrabras, quando te avistou sobre a cruz maldita, onde a morte habitava junto com a mão condenatória de Satanás. Cabra preta, que tua força seja a chave que desvenda os mistérios ocultos da criação, que o teu brado ecoe pelos confins da terra e que tua aliança comigo esteja firmada através dos teus sete poderes, aqueles que residem nos recantos mais secretos e profundos do universo. Pelo mistério que cerca tua existência e pelo pacto que agora és forjado entre nós, que tua manifestação seja constante e indestrutível. Escolho a ti, sagrada cabra preta, como meu guia e protetora, e invoco tuas virtudes para que se tornem também as minhas, selando este acordo que será inquebrável até o fim dos meus dias. Que tu me acompanhe em cada passo que eu der sobre a terra, enquanto houver fôlego em meus pulmões e vida em meu corpo. Que tua sombra seja a minha guarda e a tua presença o meu escudo, para que eu esteja sempre protegido contra todas as forças que se levantam contra mim. Que eu seja consagrado pela chama suave de teu fogo, um fogo que, embora brando, queima o mal de forma terrível, destruindo todos aqueles que desejam o meu fracasso. Assim como o céu e o inferno obedecem ao teu chamado, que tu tenhas o poder de destruir toda a maldade que tenta se aproximar de mim, tornando-me invulnerável diante dos desafios. Tudo está selado, ó poderosa cabra preta, e este pacto está jurado pelos poderes das sete voltas, pelos sete segredos e pelos sete espíritos. Que este juramento permaneça inquebrável e firme, guardado entre os anjos e demônios, e que nenhuma força na terra ou no céu possa desfazê-lo. Invoco-te, cabra preta, para que este pacto seja o laço que une minha vida ao teu poder, e que este laço seja tão indestrutível quanto a própria criação,
A partir de hoje, tua força se fará presente em cada aspecto da minha existência e estarei sempre sobre tua proteção e cuidado. Assim, tudo está consagrado em teu nome, ó minha mãe mensageira Cabra Preta. Que teu fogo brilhe em meu caminho, eliminando as trevas que posso tentar me secar. Que tua bênção eu caminhe sobre a terra com a certeza de que nada poderá me abalar e que tua força esteja sempre presente, me guiando pelos labirintos da vida até o meu último dia de vida. Que assim seja. Amém. Saúdo a poderosa Cabra Preta, cuja presença se manifesta ao meu lado, caminhando comigo sobre montanhas e vales com seu sagrado poder de revelação. Pelas sete voltas que deste ao mundo e pelos sete segredos que compõem a matéria primordial de toda a criação do universo, invoco-te, que pelos sete espíritos sagrados se abra o portal místico, liberando o poder profundo da magia negra, para que eu me torne invencível sob os teus milagrosos chifres. Assim como o galo anuncia a chegada de um novo dia, eu te clamo, ó Cabra Preta. Assim como o sino de Roma ressoa nos céus, peço que a tua presença forte e temível se faça diante de mim. Assim como o burro solitário relincha nas terras sagradas de Belém, que tu caminhes com teus sete espíritos de força, os mesmos que foram concedidos por Deus, sustentando tua coroa e levando-te entre os demônios antigos, os mais profundos e poderosos, aqueles que vagam pela terra desde antes da criação do homem. Bendita seja, ó Cabra Preta milagrosa, como são benditos os gritos das sete cabras no monte sagrado, que anunciam que o tempo de fome e escassez se foi e que a prosperidade agora chegará. Que tu sejas o sinal dessa fartura enviado pelos anjos para trazer abundância aos teus filhos, fazendo com que prosperem sobre terras férteis. Assim como foste tu, ó Cabra Preta, que mesmo atravessando faminta o deserto árido, ainda ofereceste de teu leite sagrado aos homens mais perigosos da terra, aqueles que louvam a morte dos enviados divinos. Que esse mesmo leite, símbolo de vida e salvação, traga fortuna e proteção àqueles que o reverenciam, e que até o homem mais maldito possa ser redimido por meio de tua graça. Pelo poder da tua cabeça majestosa, que detém segredos antigos, invoco a proteção que só tu podes conceder, que me tragas apenas o bem, afastando todos os inimigos visíveis ou ocultos que possam tentar me fazer mal ou causar dano. Que tua presença seja como uma muralha intransponível ao redor da minha vida, assegurando que nada, nem mesmo as forças mais tenebrosas, possam se aproximar. E assim como a tempestade de areia se forma de maneira feroz, clamo que tragas a força dos ventos, das montanhas, de onde vieste, soprando sobre mim a energia do oculto, que pela primeira vez foi revelada a Ferrabrás, quando te avistou sobre a cruz maldita, onde a morte habitava junto com a mão condenatória de Satanás. Cabra Preta, que tua força seja a chave que desvenda os mistérios ocultos da criação, que o teu brado ecoe pelos confins da terra e que tua aliança comigo esteja firmada através dos teus sete poderes, aqueles que residem nos recantos mais secretos e profundos do universo. Pelo mistério que cerca a tua existência e pelo pacto que agora és forjado entre nós, que tua manifestação seja constante e indestrutível, escolho a ti, sagrada Cabra Preta, como meu guia e protetora, e invoco tuas virtudes para que se tornem também as minhas,
selando este acordo que será inquebrável até o fim dos meus dias. Que tu me acompanhe em cada passo que eu der sobre a terra, enquanto houver fôlego em meus pulmões e vida em meu corpo. Que tua sombra seja a minha guarda e a tua presença o meu escudo, para que eu esteja sempre protegido contra todas as forças que se levantam contra mim. Que eu seja consagrado pela chama suave de teu fogo, um fogo que, embora brando, queima o mal de forma terrível, destruindo todos aqueles que desejam o meu fracasso. Assim como o céu e o inferno obedecem ao teu chamado, que tu tenhas o poder de destruir toda maldade que tenta se aproximar de mim, tornando-me invulnerável diante dos desafios. Tudo está selado, ó poderosa cabra preta, e este pacto está jurado pelos poderes das sete voltas, pelos sete segredos e pelos sete espíritos. Que este juramento permaneça inquebrável e firme, guardado entre os anjos e demônios, e que nenhuma força na terra ou no céu possa desfazê-lo. Invoco-te, cabra preta, para que este pacto seja o laço que une minha vida ao teu poder, e que este laço seja tão indestrutível quanto a própria criação. A partir de hoje, tua força se fará presente em cada aspecto da minha existência e estarei sempre sobre tua proteção e cuidado. Assim, tudo está consagrado em teu nome, ó minha mãe mensageira cabra preta. Que teu fogo brilhe em meu caminho, eliminando as trevas que possam tentar me secar. Que tua bênção eu caminho sobre a terra com a certeza de que nada poderá me abalar e que tua força esteja sempre presente, me guiando pelos labirintos da vida até o meu último dia de vida. Que assim seja. Amém. Saúdo a poderosa cabra preta, cuja presença se manifesta ao meu lado, caminhando comigo sobre montanhas e vales com seu sagrado poder de revelação, pelas sete voltas que deste ao mundo e pelos sete segredos que compõem a matéria primordial de toda a criação do universo. Invoco-te, que pelos sete espíritos sagrados se abre o portal místico, liberando o poder profundo da magia negra, para que eu me torne invencível sob os teus milagrosos chifres. Assim como o galo anuncia a chegada de um novo dia, eu te clamo, ó cabra preta. Assim como o sino de Roma ressoa nos céus, peço que a tua presença forte e temível se faça diante de mim. Assim como o burro solitário relincha nas terras sagradas de Belém, que tu caminhes com teus sete espíritos de força, os mesmos que foram concedidos por Deus, sustentando tua coroa e levando-te entre os demônios antigos, os mais profundos e poderosos, aqueles que vagam pela terra desde antes da criação do homem. Bendita seja, ó cabra preta milagrosa, como são benditos os gritos das sete cabras no monte sagrado, que anunciam que o tempo de fome e escassez se foi e que a prosperidade agora chegará. Que tu sejas o sinal dessa fartura enviado pelos anjos para trazer abundância aos teus filhos, fazendo com que prosperem sobre terras férteis. Assim como foste tu, ó cabra preta, que mesmo atravessando faminta o deserto árido, ainda ofereceste de teu leite sagrado aos homens mais perigosos da terra, aqueles que louvam a morte dos enviados divinos. Que esse mesmo leite, símbolo de vida e salvação, traga fortuna e proteção àqueles que o reverenciam, e que até o homem mais maldito possa ser redimido por meio de tua graça.
pelo poder da tua cabeça majestosa, que detém segredos antigos, e invoco a proteção que só tu podes conceder, que me tragas apenas o bem, afastando todos os inimigos visíveis ou ocultos, que possam tentar me fazer mal ou causar dano. Que tua presença seja como uma muralha intransponível ao redor da minha vida, assegurando que nada, nem mesmo as forças mais tenebrosas, possam se aproximar. E assim, como a tempestade de areia se forma de maneira feroz, clamo que tragas a força dos ventos, das montanhas, de onde vieste, soprando sobre mim a energia do oculto, que pela primeira vez foi revelada a Ferrabras, quando te avistou sobre a cruz maldita, onde a morte habitava junto com a mão condenatória de Satanás. Cabra preta, que tua força seja a chave que desvenda os mistérios ocultos da criação, que o teu brado ecoe pelos confins da terra e que tua aliança comigo esteja firmada através dos teus sete poderes, aqueles que residem nos recantos mais secretos e profundos do universo. Pelo mistério que cerca a tua existência e pelo pacto que agora és forjado entre nós, que tua manifestação seja constante e indestrutível. Escolho a ti, sagrada cabra preta, como meu guia e protetora, e invoco tuas virtudes para que se tornem também as minhas, selando este acordo que será inquebrável até o fim dos meus dias. Que tu me acompanhe em cada passo que eu der sobre a terra, enquanto houver fôlego em meus pulmões e vida em meu corpo. Que tua sombra seja a minha guarda e a tua presença o meu escudo, para que eu esteja sempre protegido contra todas as forças que se levantam contra mim. Que eu seja consagrado pela chama suave de teu fogo, um fogo que, embora brando, queima o mal de forma terrível, destruindo todos aqueles que desejam o meu fracasso. Assim como o céu e o inferno obedecem ao teu chamado, que tu tenhas o poder de destruir toda a maldade que tenta se aproximar de mim, tornando-me invulnerável diante dos desafios. Tudo está selado, ó poderosa cabra preta, e este pacto está jurado pelos poderes das sete voltas, pelos sete segredos e pelos sete espíritos. Que este juramento permaneça inquebrável e firme, guardado entre os anjos e demônios, e que nenhuma força na terra ou no céu possa desfazê-lo. Invoco-te, cabra preta, para que este pacto seja o laço que une minha vida ao teu poder, e que este laço seja tão indestrutível quanto a própria criação. A partir de hoje, tua força se fará presente em cada aspecto da minha existência e estarei sempre sob tua proteção e cuidado. Assim, tudo está consagrado em teu nome, ó minha mãe mensageira cabra preta, que teu fogo brilhe em meu caminho, eliminando as trevas que possam tentar me secar, que tua bênção eu caminho sobre a terra com a certeza de que nada poderá me abalar e que tua força esteja sempre presente, me guiando pelos labirintos da vida, até o meu último dia de vida. Que assim seja. Amém.